Maria Eduarda, Biane e Scarlett. Três meninas de Governador Valadares vão realizar o sonho de virar bailarina profissional. O esforço e a dedicação à dança foram essenciais para que elas fossem selecionadas para integrar grandes companhias internacionais. Tão pequena e já com um grande sonho. Quero muito passar lá em outubro também e quero ir morar lá, né? Para levar o nome de Governador Valadares lá para Joinville. É que a Maria Eduarda, de 9 anos, foi uma das 7 selecionadas entre centenas de meninas nas audições para a Escola de Balé Bolshoi no Brasil, a única fora da Rússia. Para a pequena, com talento de gente grande, foi a realização de um sonho. Foi muito legal, fiquei muito feliz. Eu me preparei muito para ir lá. E não é fácil mesmo. Para ser bailarina, não basta só gostar de dançar. É preciso viver para a dança. Os movimentos leves e delicados do balé exigem esforço e muita técnica. Existe bastante do corpo, é nutricionista, é fisioterapeuta, é dieta que você tem que seguir, é muito rigoroso. A Biane tem 17 anos e faz balé desde os 7. Em junho, ela foi aprovada na seletiva de bolsas para o American Ballet, de Nova York. Mas esta não é a primeira vez que a adolescente ganha bolsa em uma grande escola de balé. Ela também já foi aprovada para o Bolshoi e há 3 anos esteve em uma escola de Miami. A viagem para Nova York está programada para o fim deste mês. Mas antes disso, a menina concorrerá a uma outra bolsa numa escola de balé da Inglaterra, onde sonha estudar. Meu sonho, acima de tudo, é ser bailarina também. Claro que também tenho uma formação na faculdade, mas fazer balé é um dos meus sonhos. Scarlett também está de malas prontas para estudar no American Ballet. Com apenas 11 anos, a pequena bailarina sabe bem o que quer. Virar profissional. A gente fica muito feliz porque é a coroação de um trabalho bem feito com elas, mas ao mesmo tempo a gente fica com o coração na mão, porque a gente vai ficar sem meninas que são muito queridas, né? São estrelinhas da escola, mas a gente torce por elas, né?